gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar sobre o grupo XG e sobre a importância do Japão no K-pop. Vocês pediram muito pra gente falar sobre esse grupo de garotas japonesas que está aí fazendo um barulho gigantesco na camada de K-popeiras internacional. E pasmem, gente, as próprias audiências coreanas que têm visto elas ao vivo agora nos stages, já que elas fizeram um comeback recente com Mascara, têm gostado muito e respondendo super positivamente. Vocês têm que lembrar que grupos japoneses na Coreia... Japão e Coreia não tem lá a melhor das relações, né, históricas, políticas e geográficas que a gente já viu entre nações, não é mesmo? Então, ter isso no K-pop agora é muito importante, é um plot twist muito interessante. Fica até o final pra vocês entenderem. Também a gente vai dar um guide sobre as meninas, porque os K-popeiros aqui do Brasil estão apavorados, super encantados, e vocês podem ficar encantados com elas agora também, porque a gente fala de K-pop, a gente fala de tudo do K-pop, de drama e da Coreia. Se inscreve nesse canal se você caiu nele, já dá like, já comenta, engaja pra esse vídeo chegar em mais pessoas, porque esse vídeo não é só um guide de um grupo de K-pop, também é uma análise, vocês amam as nossas análises, pra entenderem mais do K-pop, da Coreia, da Ásia e afins. E se vocês puderem ajudar a gente também, gente, além de engajar o vídeo, tem aqui do lado do joinha o botão de valeu, que é um super thanks, você pode dar um super obrigado pra gente em forma de din-din, né? Tem várias opções de valor que vocês podem dar, de acordo com a possibilidade que vocês têm. Mas é isso, ajuda essas criadoras aqui, porque a gente precisa muito e o YouTube paga mal. Sim, se vocês quiserem continuar nos ajudando também fora do YouTube, é só seguir a gente nas nossas redes sociais também, nossos Instagrams pessoais, Instagram do canal. A gente tem TikToks pessoais, o TikTok do canal também, que foi recente criado. A gente tá na roxinha também, a gente tá em todo lugar, é só procurar pra seguir a gente. Não é difícil nos achar mesmo. XG é um grupo feminino de 7 integrantes. Jurin, Kokona, Tissa, Hinata, Maya, Júlia e Harvey. O grupo debutou em 18 de março de 2022. XG é uma abreviação de Extraordinary Girls. E isso tem muito a ver com o conceito das meninas, né? Elas têm a ideia de querer impressionar todas as pessoas com o seu conceito Girl Crush e poder também incentivar e motivar os jovens ao redor do mundo com as suas performances poderosas. As garotas treinaram por 5 anos na Coreia e no Japão. E o estilo musical delas mescla muito do R&B, do hip hop e do trap pra criar um som bem inovador, um som bem característico das meninas mesmo. Inclusive a música de debut delas, Tiptoes, é uma música bem experimental, bem diferente, que dividiu bastante opinião, mas que fez todo mundo comentar. É uma música que surte efeito. Não importa o que você acha da música, ao ouvir Tiptoes, você vai sair com uma opinião. That's the way it goes, gonna keep you on your tiptoes. As primeiras notícias do XG vieram em janeiro, quando as redes sociais foram inauguradas e os primeiros teasers foram saindo. A ideia por trás desse grupo era um pouco diferente de outros grupos que a gente estava acostumado. A gente não sabia muito bem o que estava por vir ali, qual que era o conceito, o que viria por trás disso tudo. E a gente começou a ver vídeos individuais sendo lançados das meninas e performances em grupo também, pra gente poder já ficar familiarizado com o talento delas. E exatamente por esse estilo totalmente diferente do que a gente está acostumado a ver, né, debutando no K-pop, isso atraiu muitas audiências internacionais pra ficar de olho ali pra ver o que, que as meninas iam fazer. E em março, a empresa das meninas, a XGalax, anunciou a entrada oficial das meninas no Weverse, que é aquela plataforma que vocês estão careca de saber, tem vários grupos famosos pra conectar os grupos com os seus fandoms, ou seja, as meninas estão no Weverse. É um feito e uma conquista muito boa e muito rápida pra um grupo que é desconhecido ainda, que acabou de debutar, não é nem coreano, então assim, é bem interessante elas estarem lá. E a estreia do grupo estava sendo tão aguardada pelos fãs que tanto as cópias de CD quanto de vinil que estavam sendo anunciadas no Weverse se esgotaram no mesmo dia. A galera estava realmente, assim, sedento e curioso pra esse debut. E agora que vocês estão entendendo um pouquinho desse pré-debut, como é que elas debutaram, de quanto que elas debutaram e afins, a gente vai apresentar um pouquinho das meninas pra vocês. É uma atriz e a vocalista principal do XG. Ela é a integrante mais velha do grupo e nasceu no dia 17 de janeiro de 2002. É a dançarina principal do grupo e nasceu em 11 de janeiro de 2002. Ela é uma das rappers do grupo e nasceu no dia 19 de julho de 2002. Ela foi modelo para Drop Tokyo, Pop Team e outras empresas da moda. Nasceu em 18 de dezembro de 2002. É uma das rappers do XG. E ela é uma modelo meio australiana, meio japonesa. Nasceu dia 28 de novembro de 2004. É uma das principais vocalistas do XG. É uma ex-integrante do grupo pop Amor e Karina. Ela nasceu no dia 6 de dezembro de 2005. É uma rapper e dançarina. Nasceu dia 10 de agosto de 2005, Maya é a integrante mais nova do XG e faz parte da dance line do grupo. E nós sempre vimos, ao longo da história do K-pop,
vários grupos tentando fazer sucesso no Japão, né? Debutando no Japão. O contrário a gente nunca viu, né? Grupos japoneses tentando acontecer na Coreia, né? Debutando com o mercado coreano em vista. Talvez o único outro esforço que a gente teve parecido com isso foi no Produce 48, onde a gente teve uma junção de empresas coreanas e empresas japonesas mandando integrantes de grupos já consolidados lá no Japão, como o AKB48, para poder competir em igualdade com as meninas para poder entrar na lineup final do grupo. E ao final desse projeto a gente teve a formação do Eyes One, que apesar de não ter sido justo, porque tecnicamente era para ser uma 50-50 lineup, a gente teve aí, né, a junção de 3 japonesas integradas a essa lineup, que já diz muito pra um programa coreano, e elas fizeram um sucesso gigantesco, foram o primeiro grande girl group aí, né, tipo, líderes mesmo da quarta geração. Então, essa coisa deles tentarem, assim, bridge the gap, né, tipo assim, aumentar os esforços pra uma ponte entre Japão e Coreia, rola muito tempo, mas o que a gente tá vendo com o XG é muito novo. Então tá, a gente sabe que a gente tem esforços na Coreia pro Japão, a gente sabe que tem J-Lines no K-Pop, mas por que a relação entre Japão e Coreia, politicamente falando, é tão delicada? Entre 1910 e 1945, a Coreia foi ocupada pelo Japão e foi completamente ocupada, tanto que o idioma coreano na época foi proibido e todo mundo teve que trocar os seus nomes por versões japonesas dos seus nomes. E chegando aí perto da Segunda Guerra Mundial, muitos homens foram obrigados a ir lutar ao lado do Japão na guerra e muitas mulheres foram levadas também à força para serem chamadas de mulher conforto para servir os soldados japoneses. E isso causou uma ferida gigantesca nos coreanos. Teve gente que estava viva naquela época, que tá viva hoje em dia, uma coisa muito recente. Então, eles ainda não esqueceram disso. E o problema disso tudo, gente, é que isso gerou... Existe até uma palavra em coreano chamada han, que é tipo ranço. Gerou um ranço, né? Uma sede de vingança, né? Tipo, não de vingança porque eles querem se vingar de uma forma, tipo assim, muito ruim, mas de um senso de, tipo, a gente precisa ouvir desculpas desse povo que nos subjugou e nos escravizou por tantos anos. E o problema disso tudo é que o Japão não reconhece que eles fizeram isso, eles não estudam isso nas escolas, eles não aprendem isso nas escolas. Não é isso que o Japão passa pros japoneses, né? Na educação, eles contam uma história totalmente diferente. Então o povo coreano é muito amargurado com isso, porque eles nunca ouviram desculpas daquele lado que fez mal pra eles durante tanto tempo. Então você entende por que pessoas mais velhas na Coreia têm aversão a estrangeiros? Aversão, gente. Porque quando teve esse imperialismo todo do Japão, não foram só japoneses que foram por lá. Todos os estrangeiros que pisaram na Coreia naquele tempo eram pessoas que iam lá pra saquear, estuprar e matar as pessoas da Coreia. Então eles têm pavor por nós. A gente ser bem tratado na Coreia por pessoas mais velhas é uma bênção. Porque eles têm todos os motivos de serem desconfiados de pessoas como nós. Muitos deles viram os pais serem mortos na mão de estrangeiros. Por isso que a gente ainda é uma coisa alienígena pra eles. Vocês conseguem entender? E a relação Japão-Coreia só voltou a ser construída de novo em 1965 com um tratado bilateral entre os dois países. Mas até hoje esse tratado não é bem aceito entre os coreanos. E você culpa eles? Eles querem um pedido de desculpa há décadas e eles nunca tiveram, então assim... É praticamente um século que eles querem que essa história seja reescrita. E nada houve. Nada. Mas aí você se pergunta, né? Já que a gente tem essa relação tão complicada entre Japão e Coreia, por que cargas d'água a gente vê debuts japoneses, comebacks japoneses o tempo inteiro acontecendo no K-pop? A gente vê o tempo todo nossos artistas fazendo músicas, versões japonesas e músicas originais voltadas exclusivamente pro Japão, cantadas em japonês. Por que isso acontece? Capitalismo, gente. Porque, oh, olha... Dinheiro move nada tudo. Nada vai acima do dinheiro. Nem mesmo uma história de sangue, suor e lágrimas, não é mesmo? A gente tá falando do Japão, gente. Querendo ou não, é um dos países mais influentes do mundo, tem o segundo maior mercado de música do mundo. O mercado fonográfico do Japão é um dos mercados mais invejáveis para um artista entrar. Ele rivaliza com os Estados Unidos, entendeu? Então todo mundo, principalmente na Ásia, quer fazer sucesso no Japão. É um mercado que move muitos milhões de dólares. E afinal, por que isso aconteceu, né? Exatamente porque o Japão teve uma mudança de mentalidade lá mais ou menos para a década de 70. Eles eram muito conhecidos pelo hard power deles, né? Que era realmente o poder bélico do Japão e o poder militar do Japão. Só que aí, depois de um tempo, eles começaram a mudar isso. Eles começaram a investir mais em soft power, que é uma forma de poder, uma influência silenciosa, na maioria das vezes baseada nas suas culturas.
E o que o Japão fez foi investir muito em tecnologia e entretenimento. Produtos tecnológicos são o tempo todo exportados do Japão. Além disso, eles investiram muito em entretenimento, animes, afinal. Animes é um grande soft power do Japão, é exportado no mundo inteiro. Então, eles mudaram um pouco da mentalidade mundial com eles. Eles não são mais vistos como aquele país brutal que subjugou várias nações. Eles são agora vistos como um país que tem um soft power gigantesco e é super influente no mundo. Se vocês ainda não entenderam o que é soft power, o que é a primeira coisa que vem na sua cabeça quando a gente pensa nos Estados Unidos? Casas sem grades, coisas tecnológicas, comidas super size me, McDonald's, fast food, vários tipos de roupa, entretenimento, lista A, Oscar. É o American way of life, né, isso gente? É soft power, gente. E um país que tá ganhando muito soft power graças à influência do BTS, Blackpink, entre outros grupos aqui no Ocidente, é a Coreia do Sul. Só que o Japão ganhou isso antes. Porque o K-pop a gente pode dizer que é muito grande aqui no Ocidente, tem uns 5 anos e que a gente conhece, tem uma década. Mas animes a gente provavelmente cresceu vendo. Quem não via aí Digimon, Pokémon, Dragon Ball Z na TV antes de ir pra escola quando a gente era novinho? O soft power do Japão depois da década 70 ficou gigantesco. Meus pais viam Jaspion. Todo mundo queria um pedacinho do Japão depois dessa mudança de mentalidade. E por isso que o mercado deles é tão cobiçado, tanto na música quanto no entretenimento. Ou seja, eles não fazem músicas em japonês apenas para estender a discografia. Tipo Blackpink, eles lançam Pumbaya, Japanese, Chinese, version. Não, tem um motivo. Eles não estão produzindo essas músicas, que muitas das vezes são as músicas mais esquecidas dos fandoms internacionais, à toa. Até porque o Japão é um país muito fechado. Às vezes a gente não consegue nem fazer reaction de músicas japonesas, porque elas levam strikes, elas levam copyrights. É um país muito interessante de se estudar, porque ao mesmo tempo que ele é muito influente, ele também é muito recluso. Ele também é muito fechado em suas próprias maneiras. Então esses comebacks são feitos com um motivo muito específico. Eles trazem dinheiro e eles trazem relevância num mercado que é muito importante para a Coreia, que é o mercado japonês. Na verdade, é um mercado importante para qualquer país da Ásia. Quando se trata aí dessa coisa do soft power, né? Do entretenimento e afins, essa influência silenciosa. E como o Japão é a terceira maior economia do mundo, eles lançam tudo pros fãs japoneses. MV, música, fazem turnês por lá. Enfim, tem muitos grupos que antes mesmo de alcançar, tipo assim, uma fanbase sólida coreana, é muito grande no Japão. O caso do Icon. Antes deles estourarem na Coreia com Love Scenario, que foi uma música que rendeu aí pra eles Perfect All Kills e afins, eles tinham uma fanbase super sólida no Japão. Eles sempre focavam no Japão, porque o Japão era um país que sustentava o Icon antes deles explodirem na Coreia. Vocês entendem? É um mercado muito importante pra grupos de K-pop de verdade. E quando a gente fala de duas nações inimigas, quem que foram os precursores, né? As primeiras pessoas que pavimentaram isso? Vamos tentar fazer uma aliança aqui em forma de música. Tem várias pessoas que a gente pode destacar nessa lista. A primeira delas, com certeza, é a boa. É impossível a gente pensar em relação Coreia e Japão quando se trata de entretenimento e não mencionar a boa. Ela foi a primeira artista coreana a debutar no Japão, a fazer sucesso no Japão. O primeiro álbum da boa, Listen to My Heart, vendeu mais de 1 milhão de cópias no Japão. 1 milhão de cópias lá em 2000, gente, lá no início dos anos 2000. Isso é muita coisa. Ela era tão influente, tão famosa no Japão, que ela foi diplomaticamente consagrada como uma das pessoas responsáveis pela união Japão e Coreia, gente. Diplomaticamente falando, ela encontrou com, tipo, líderes de nação naquela época. Inclusive, por muito tempo no Ocidente, as pessoas achavam que a boa era japonesa e não coreana. Ou seja, isso é eu fico arrepiada, ela é muito necessária. Outro ato de K-pop muito necessário também, vindo da SM, né, atravessando os caminhos que a boa pavimentou, foi o TVXQ. Eles até hoje são um grupo que mais lotaram estádios em número de quantidade de pessoas que atenderam ao show na história do K-pop. O Tokyo Dome é do TVXQ, entendeu? E isso é muito importante. Todos esses grupos contribuíram muito pra história do K-pop, entendeu? Não é à toa que a SM nunca parou de trazer idols de lá, debutar pessoas lá e afins. E o K-pop todo emulou o sucesso da boa e do TVXQ ao longo dos anos. Como falar de Japão e não falar das donas, das rainhas do Japão? O Twice, né, gente? O Japão é do Twice e o Twice é do Japão. O Japão inteiro deita pro Twice. Tudo que elas lançam lá é hit certo. Os álbuns que elas lançam lá sempre charteiam muito bem na Oricon, que é o chart de música japonês. E além disso, a música Titi também viralizou muito por lá, tanto quanto na Coreia. A gente tem diversos apresentadores super famosos do Japão que fizeram a dancinha de Titi na televisão. Porque assim, a gente tem a maior J-Line da história do K-pop. As meninas não são só populares por serem japonesas no Japão, óbvio. Todo mundo que debuta no K-pop de outros países, o país abraça. A Lisa, o Mama,
Cuba são muito famosas na Tailândia, todo mundo que é da China é muito famoso na China, mas as meninas do Twice são muito famosas na Coreia. Todo mundo quer um pedaço da Sana, da Mina e da Momo. Todo mundo ama elas. A Coreia não costuma deitar para japoneses, como vocês bem sabem. E com isso, as filhas da Boa também seguiram pelo mesmo caminho que a mamãe trilhou. Elas também foram creditadas por ajudar a consertar a relação do Japão com a Coreia. Maravilhosa, ajudando até na política, gente. Esse é o poder do Twice. Mas depois de falar tudo isso, o que o XG significa, né? Porque a gente tá vendo o contrário, a gente tá vendo um grupo de japonesas, um grupo de J-pop que foi desenhado para ser promovido no K-pop, para ser promovido na Coreia, para ser um grupo de J-pop para os coreanos, né? No meio do K-pop. E o interessante é que as meninas, obviamente, por terem feito toda uma pesquisa de mercado e trazer um som que a Coreia e o Ocidente iriam abraçar, porque o som japonês é bem específico, não é todo mundo que gosta, enfim, é menos familiar pro que a gente conhece como pop tradicional. Elas fizeram uma coisa muito interessante, porque o MV delas tá pegando muita view, e não, elas não são famosas na Coreia ainda, mas todo mundo que tá vendo os stages dela, inclusive o M Countdown delas, que é o music stage mais popular na Coreia, né, o da Mnet, já tá com mais de 1 milhão de views, e toda a audiência coreana que tava lá responderam muito bem as meninas, gostaram muito do que eles viram. Será que a gente tá vendo agora um trabalho feito de uma forma diferente, mas que também vai estreitar mais ainda esses laços? Porque por tanto tempo a gente pensou que a Coreia que tinha que ir lá. Será que talvez fazendo o contrário, a xenofobia contra os japoneses, a xenofobia também de coreanos lá dentro do Japão, será que isso vai diminuir? Será que essas nações irmãs que deveriam, né, se ajudar, se apoiar, e ter, até porque tem muitas familiaridades, muito mais os unem do que os separam, mas por causa dessa, né, dessa mancha histórica, né, eles têm essa relação aí, né, cheia de dor e problemas, será que isso também pode ser mais um passo na escadinha de unir novamente essas pessoas desse continente? Será que a resposta tá num esforço japonês na Coreia? A gente tá aqui pra ver os próximos capítulos, porque as meninas mal debutaram. E elas já estão fazendo barulho, gente. O MV de debut delas já tem mais de 17 milhões de visualizações. E o comeback delas de Mascara tem 5 dias que foi lançado, já tem mais de 4 milhões de visualizações. Isso é muita coisa pra um grupo que tá chegando agora no mercado, um grupo tão diferente do que a gente tá acostumado. A gente tá aqui pra isso, porque a gente gostou muito. A gente falou, tem alguma coisa aqui que a gente pode analisar. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, dá like nesse vídeo. Comenta aqui o que vocês acham disso tudo. É seguir a gente nas redes sociais, o tudo sempre. Isso. Um beijo. Tchau.